Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. Pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? Tá mostrando aqui ao redor para vocês, tá? Porque já conversei com o proprietário, certo? É, a gente tá marcando um dia correto aí, porque ele tem a chave aqui do local, tá? É, que se não me engano tá na casa da irmã, um negócio assim. Ok? Então o que acontece? Só tô esperando dar certinho o horário, o dia certo, tá? É, passei hoje na casa dele, a esposa dele disse que ele tava para um sítio aí, deve ter um outro lugar também, olha que bacana. E aguardando aqui a resposta dele pra gente tá vindo aqui, onde ele vai ceder aqui a filmagem, tendo a chave aí do local, certo? Pra tá entrando aí dentro da casa, beleza? E eu conseguindo filmar aqui, tá? O local aqui, pessoal, pra quem já viu aí, eu cheguei aqui, fiz uma filmagem, mas foi no período da noite, não consegui muita coisa, tá? É, hoje eu consegui chegar mais cedo aqui para estar mostrando aqui ao redor para vocês, certo? E esperando esse dia certo aí de estar retornando aqui e fazendo uma filmagem à noite, certo? É, acredito que ele vá acompanhar, talvez, eu acredito, certo? Então o que acontece, pessoal? Estou aqui na frente do local, tá? A história aqui do lugar. É, teve uma vez que eu encontrei um casal que estavam na estrada aí, né? Me informaram sobre o lugar, que parentes deles já moraram aqui, que aqui o negócio estralava mesmo, tá? Panela caía, o local era assombrado. Possa ser que seja assombrado, porque quando eu me aproximei aqui do lugar, certo? Tive um sentimento, sim, e parece que tinha algo espiando ali, ok? Então é isso, pessoal. Lugar pancada. E eu vou cair pra dentro aqui, vendo se eu consigo algo pra vocês, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, tá bem alto aqui o mato, certo? Só que dessa vez tá durante o dia. Aquele dia lá eu tava com uma lanterna muito fraca, pelo menos agora tem uma visão aqui do chão, tá? Eu acredito que vai dar pra mim tá cortando, sim. Tá logo ali a casa. Bom, pessoal, aqui, pra vocês terem uma ideia, eu soube de uma história, não dessa que eu acabei de contar pra vocês, sobre a pessoa que morou aqui, certo? E de ser assombrado aqui o lugar. O que acontece, pessoal?
aqui há muito tempo atrás, só que eu não consigo ver porque eu acredito que já removeram até o alicerce. Aqui muito tempo atrás, certo? Havia uma igrejinha. Porque naquele tempo eu estava procurando lugares assim, sabe? E me informaram de um lugar para cá. Só que quando eu me aproximei aqui, os moradores próximos aqui me informaram, certo? Me informaram que a igreja já tinha sido demolida, certo? O local certo dela, eu não tenho certeza. Aonde? Qual lugar por aqui? A única coisa que sobrou aqui, que eu acredito que isso fazia parte da igreja, é isso aqui, ó. Que quando eu me aproximei, até eu comentei aqui na última filmagem, que eu achei que poderia, no passado, ter existido aqui um campo de futebol, algo do tipo. Que aqui aparenta ser um banheiro masculino e feminino. Tá vendo? Vou mostrar melhor pra vocês. O mato é muito alto, pessoal. Difícil acesso, tá? Mas eu vou tentar me aproximar aqui, certo? Olha isso, ó. Quer dizer, aparenta ter um banheiro aqui, certo? Dois lados. Correto? Então, essa igrejinha, por algum lugar aqui, aonde hoje está cheio de mato, já existiu essa igrejinha, certo? Não tem como saber aqui, só alguém que conhece bem mesmo, tá? Pra tá passando isso. Dizer, ó, foi aqui nesse lugar que essa igreja existiu, tá? Porque a visão aqui, pra saber onde havia essa igreja aqui no lugar, é difícil, tá? Então é isso, pessoal. Tem muitos espinhos que vão machucando aqui. Totalmente tomado aí pelo mato, tá? Deixa eu sair daqui, não é legal. Ainda toca de cobra aí, cara. Ela pode sair ali rasteira, não vejo. E aí já era. Bom, vou estar me aproximando agora da casa, certo? Olha isso, aquele dia eu fui tentar entrar por aqui, ó. Você imagina o mato que... Olha isso. Tentar pegar um lugar mais fácil aqui de acesso ali, certo? Olha lá, ó. Seja aqui, ó. Opa, aí é fundo, ó. Pode ser que haja um buraco aqui, entendeu? Porque logo aqui tem um morro. Ali, ó. Tá vendo, ó? Então deve passar alguma guia, alguma coisa, onde tem um morro ali, ó. Certo? Eu vou tentar por aqui, ó. Tá? Aqui já chega num lugar aberto ali. Cara, os espinhos vão furando, cara. Não é legal. Yeah.
falei, pessoal, tá trincadeado, tá? Não, eu preciso, igual eu tava falando pra vocês aí, o proprietário vai estar acompanhando aqui com a chave, já conversei com ele, certo? Aqui, ó, foi quando eu me aproximei e vi algo aqui, ó. Eles tinham me olhando, sabe? Tô gravando pra vocês, mas olhando pro chão aqui, ó. Opa. Telhas aqui, certo? Talvez poderia ser aqui. Olha aí só, uns pedacinhos aí de tijolos. Talvez poderia ser aqui a igrejinha, certo? Cara, que estranho. Pessoal, eu tive a sensação de ter visto algo aqui agora, certo? Ai. Não enrugou muito aqui, ó, meu braço, mas eu tive um sentimento, sim, certo? Eu gosto de andar no mato, assim, onde tem madeira. Olha como é que era aqui a escadinha, o degrau. Você é louco, tem um cano aqui, ó. Você é louco, mano. Agora sim, vocês vão ter uma visão melhor aqui, tá? Tá ligando o aparelho. Aproximar mais um pouco. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso, pra vocês verem, pessoal. Olha como é que marca, ó. Ó. Existe algo aqui que possa estar entrando em comunicação comigo? Olha isso, olha isso, olha isso. Isso, se comunique comigo. Isso. Volta, volta a comunicação. Entre em comunicação comigo aqui. Se comunique. Yeah.
Existe uma energia aqui na casa, sem dúvida. Preciso entrar aqui nesse local, pessoal. Olha isso. A casa toda faz a marcação, ó. Olha isso. Opa! Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso. Olha isso. Vocês verem? Ó. Olha isso. Cara, impressionante. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Vocês verem, ó. Você é louco. Olha isso. Marcação, pessoal. Impressionante. Olha isso, pra vocês verem. Olha isso, é encostar, ó. Ó. O lugar marca mesmo, tá? É isso aí, pessoal. Olha aqui, ó, pra vocês verem. Olha isso. Bom, ó, como eu disse a vocês, vou estar entrando sim aqui no local. O proprietário vai estar cedendo aí a chave aí, eu acredito que ele vai estar acompanhando. Depende do tempo dele lá também, que ele também trabalha, certo? Cara, é impressionante. É isso, até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural.